Essa comida é indiana, é come com. Não tem prato, é literalmente o folho da banana. Aí o que você vê lá, a cara tem um negócio de bambu com arroz, é o peixe ou qualquer coisa que você vai pedir. Ele bota, assim, ele tapa o bambu e sai com arroz, com a peixe e tudo mais. Eu pedi uma mangolesse também. Se não tem garrafa, né? Se não tem colher, se come com as mãos. Se o, a mão da esquerda, não, direita. Isso é muito importante para saber. Aí eles levam esse tipo, sei lá, não sei como chama em português. Eu tô muito ansiosa para comer essa comida. Vende com muita coisa, por exemplo. Então, se tem a parte principal é arroz com peixe. Eu pedi com peixe, com um ovo. Esse é tipo, sei lá. Esse é um molho com pepino com iogurte. Isso eu realmente não sei, e isso é tipo um curry. Eu tô com um pouco de vergonha, porque eu não sei como eu... Eu sou a única gringa aqui, só tem indiano aqui, eu não sei como eu vou comer essa comida. Então vai lá, vamos lá. Todo mundo precisa passar vergonha, né? Eu tô passando vergonha. Eu acho que esse pega suas mãos. Pega assim e bota lá na boca. Gostei! Am I doing it right? Like this, yeah? With the sound? Like this, yeah? Yeah, okay. My first time trying this one, so I don't know if you did it right. Ele falou que isso tá o jeito certo. Se pega assim, não muito, e bota no centro. Nossa, muito bom. Tá picante, mas tá muito gostoso. Vou falar a verdade, tá um pouco estranho comendo com suas mãos, porque eles têm um técnico de comer. Mas não é tão difícil, só precisa pegar e botar na boca. Uma das melhores coisas que eu comi aqui na Ásia. Tá um pouco picante. É bom pra sua saúde. Eu vi todo mundo fazendo isso. Quando você tá pronto, se fazer assim com a folha. Entendeu? E aí? Agora você precisa lavar suas mãos aqui, ó.